Aumento o número de casos positivos COVID-19, Rusiloron Baloron e a capital Dili, município Baucau, Novikeke, obriga o 8º Governo Constitucional decide implementar cerca sanitária e a município Toluné. Situação neha a Universidade no Instituição Superior Sira tem que aplicar processo de aprendizagem online a to facilita estudante Sira. Mas que não é maneira de aprendizagem online dificulta estudante Bara, também osan la ia a sosa pulsa ou de bele participa e a processo de aprendizagem online. Estudante Agostinha de Araújo, Faustinha Usidili, Instituto of Technology Hateten, da la Barak nela consegue tuir processo de aprendizagem online, também pulsa la ia no banheira e a pulsa li na internet la ola estável. Honune, nihu suba governo, lihu si Ministério Ensino Superior, Ciência na Cultura, ato serviço hamutu cooperador telecomunicação Sira e a Timor-Leste, onde facilita estudante Sira ni acesso. Ami tuiru se online, bebe, mansa, ami fo intama iha dua iha tina ndani, mansa ami sente ansa online ne, bot fo me ami. Nebe dala rumah ami comprende, i dala rumah mas ami mas la comprende. Pulsa dia mas lorong ida $1. Hasuru lusi rede dalam falansu ami ladu ngansa ativo dalam rumah ami tuir duni mebe hansa explicação kotu-kotu ngansa ami ladu comprende na ba iha ami beli tuir ngansa ula online ngansa lahane ami la tuir ami ngansa studente ami anak lokalit ba ngansa ami iha pulsa ami tuir kadang ami la iha mus ami la tuir ami suba governo bele ajuda ami lihusi pulsa rumah pere ami ansa bele completa minha aula online. Agora o processo de aprendizagem lá, mas bem estudante será agora começa a hackilar com a nova pulsa. E está lá com e tem jovem será lá com oportunidade de aprender. A tenha será e a competência neve na tom, a vamos ver será acaba sendo estudo, será bele retan serviço. Agora há uma proposta, o Rimba, vice-primeira-ministra, nomos ba governo Itaú Constitucional, kata agora ada dong estudante ida lorong ida sira tinggi tanggung pulsa $1 lor lorong antau khusus tulung bayar governo peraturannya bele tanggung netik 50 setabus depois ina aman sira tanggung 50 setabus ida ne fo tulung tebes basira para estudante sira la bele lakon sira ne oportunidade ta aprende mesmo em situação sira pikir difícil khusus tebes bayar governo atau komunika ho operador telkomsel sira telecomunicação, Telkomsel, Timor Telecom, Telemor. Atunune, governo pelo fo subsídio 50 centavos para cada estudante, lorong ida. Não se irá lá ver lá com oportunidade de aprender. Ministro do Ensino Superior, Ciência e Cultura, Longinos dos Santos Mosei Teto, também orçamento lá prevê para assunto ida né. Quero que derroto, ita tava atenção, mas bem, ita haremos lilio com o orçamento, não é mesmo que ita prevê. Portanto, o Ministério do Ensino Superior, ainda não sabe até onde vai estar bom, tira que está o orçamento está sendo prévio, mas bem, está tendo uma consideração para o assunto. Então, mas lembra que o governo passou outro, o governo esforçou, tira que vem também aqui. No Nemos, vice-primeira-ministra, no Ministra Solidariedade Social e Inclusão, Armanda Berta dos Santos, até tem, se dá o que ele responde, a solução rumo ao problema, né? Também a parte se jare. Te haré tok ba oi, oi sama kate bele responde ba sesom sa. Agora dahon sila bele responde ba danela, depois te haré. Dadaun ne, total estudante ne berresista ona iha Ministério Solidariedade Social no Inclusão, hamutuk rihun 505 resin, no ne inclui estudante sira, husi Instituição Ensino Superior Sanulo Resintolo. Almeida dos Santos, Jacinto Fuca, Gemen.